essa com certeza deve ser a 25ª viagem dele com a água e nada. Que horas são exatamente, por favor? 10h33. Ele Olha tá aí. exatamente desde as 8 horas da manhã jogando bacia por bacia de água na fogueira. Nada Só feito. fumaça até agora. Como Mas disse o nosso amigo Vinícius, quem não tem cabeça você trabalha com as desbravador que vê pernas. isso aqui, essa é a melhor forma de você não conseguir apagar o fogo. A areia está quente, os paus estão cheios de brasa. Vocês entraram no Fez uma bosta, deve estar meio cansado, agora a 26ª viagem. Vai manter o corpo atlético. Os braços. Agora só precisa de um dia de começar a exercitar o cérebro. Ele só tá deixando seus clientes sem comer, sem beber nada, né? Esse é um detalhe, né? Não é possível isso. Ô Ellen, Oi. e a gente tentou oferecer ajuda, né? Porque ele não quis. Ele não quis, ele falou que não precisava, sabe? Fiquei com dó dele no princípio, mas agora deixa aí. Ah, recusou ajuda? Toma. Vou lascar você. Agora ele vai buscar água da torneira, cansou da água desse.